Que é? Fala da caipirinha, é? Pronto, então, vamos à caipirinha. Pela primeira vez, fui eu que fui buscar o aeroporto. Ele mandou-me um cartãozinho com uma silhueta dele em negro, com a violão assim, às costas e o narigão. Você olha o cara que o meu narigão que está aí, sou eu. Quer dizer, eu tive experiências extraordinárias durante toda a minha vida. A escola de samba Chuchu Beleza tem um facto, não é? De facto, o brasileirismo que havia, não é? Por isso, quer dizer, tudo isso. Agora, a realidade, pois pronto, a realidade é outra coisa, não é? E algumas discussões interessantes da Bahia, foi um cara baiano lá que discutiu comigo como é que era a Bahia, a festa de Imanjá, que ele dizia que era num dia, eu disse, não, desculpa, você está enganado, você é da Bahia, mas é no dia 6 de janeiro. Ah, não é? É sim, eu expliquei. Porque até digo mais, olha, as escadinhas do Bonfim têm 163, têm 163 degraus. Tantos como a Igreja do Bonfim na cidade do Porto, que é réplica, a Igreja do Bonfim é réplica da cidade do Porto. Uhum. E então eu discuti com eles porque eu tinha que realmente saber tanto como eles. Eu amo o Brasil. É isso. Aqui no fundo fizemos um pouco da minha vida. Também. Tem o simbolismo dos peixes, sim. Que são quatro, um deles tem cor diferente. É mulher, é minha filha. Os outros, tal e o Jorge, tal e o Paulo, tal e o Filipe. Não é? E chama-se a madrugada, a máscara da madrugada. Logo, quer dizer, a máscara da madrugada será a vida cada vez que todos os dias nasce, há uma madrugada, há um novo caminho a seguir, uma nova, um renovar da mesma vida. Em todos eles, como esse também, aparecem os peixes, como aqui também aparecem peixes, que é quase um simbolismo de como seja o princípio da vida. Que afinal, quando nós viemos, começamos do mar, não é? Os primeiros seres nasceram, precisamente, há milhões de anos, vieram do mar para a terra. Portanto, ainda hoje, nós nascemos dentro da bolsa d'água. Logo, nós somos um bocado marítimos. Somos um bocado água. Eu amo o Brasil, mas que nasci lá e, logicamente, tenho saudades. Lá, tenho lá os... muita gente amiga, principalmente esses, tenho amigos muito grandes que não me saem do coração. Como dizia o Vinícius, um amigo vive no lado esquerdo do peito e realmente vive, não é? Todos os dias penso neles, não, isso não pode ser que não. E música especial, pois lógico, eu tanta música doida que há por aí. Pois eu continuo dizendo, não é cantor, mas é compositor, autor. Para mim é um símbolo do Brasil, o Pixinguinha, e a minha música é o meu hino, que é o Carinhoso. Canta um pouquinho, muito. Meu coração, não sei porquê, bate feliz quando te vê, e os meus olhos ficam sorrindo e pelas ruas vão te seguindo, mas mesmo assim foges de mim.
equipa dessa missão. É isso.